Boa tarde, família. Hoje foi um dia especial. A Kiara hoje ela começou a sangrar, né? Começou a entrar no cio agora. A Kiara, essa cachorra que tem já 2 anos, né? Muito interessante isso. Você que quer botar sua cachorra para cruzar, tenha paciência, viu? Tenha paciência. Espere o terceiro cio para você colocar a sua cachorra para cruzar. Não coloque a sua cachorra para cruzar no primeiro cio, tá bom? Nem no segundo, espere o terceiro, porque ela vai estar praticamente igual, totalmente já formada, entendeu? Então é muito importante você ter um pouco de paciência, né? Tá aqui ela aqui com o guru, né? O guru quer dar uma cheirada lá para ver se, mas ela não quer deixar de jeito nenhum, então. Aqui, ó, que ela tá entrando hoje no cio. Aqui com 15 dias, mais ou menos no 12º dia, que é o principal dia para você botar ela para cruzar com o cachorro, entendeu? Não coloque antes, sempre coloque no 11º, 12º dia. No 10º dia você vai ter uma cruza muito legal, viu? Então tá aqui o guru, né? Essa cachorra aqui tigrada. Mas os filhotes pode sair tanto tigrado como dourado. Por quê? Porque a mãe da Kiara, ela era dourada, o pai da Kiara era tigrado. Então tem no sangue, né? Então pode sair também, justamente, cachorro dourado. Então, tá aí, ó. Esse casal aí, muito lindo, né? Casal muito abençoado, lindo demais esse casal. Olha a estrutura desse cachorro, e a ela. Até parece que são irmãos, mas não são, não tem nenhum parentesco, viu? Isso aqui é importante. Tá? Não tem nenhum parentesco, isso é muito importante. Tem pessoas que cruzam aí irmão com irmão, isso aí pode dar problema lá na frente, geneticamente. Então, procure sempre aí, ó. Tá aqui, ó. Vamos esperar agora aqui, com mais 10 dias, para que possamos aí colocar eles para cruzar, né? Soltei eles hoje aí, para que eles possam aqui se rever, né? Porque justamente eles vivem um longe do outro, né? O Bruce fica mais próximo ali da Kiara e também a Meredith fica mais próximo do Guru. Então é por isso que ela tá dando esses pulos aí, né? Mas tá aí os dois, é um casal de filho abençoado, tá? Vai vir só máquina daí, vai vir só filhote lindo, viu? Muito lindo. Então daqui com 10 dias, mais ou menos 12 dias, nós estamos botando eles para cruzar. Tá bom? Vamos daí mostrar para você o resultado aí, tá? Então, se você gostou desse vídeo, aí se inscreva no canal, deixa o seu like, tá bom? Compartilhe, comente aí o que é que você acha, qual é o melhor dia que você acha que deve botar a cachorra para cruzar. Porque no meu caso aqui, eu acho que é no 12º dia, que eu acho muito importante isso, tá? Aí no seu caso, você vê aí, tá bom? Comente aí, tá? Deixe seu comentário. Uma boa tarde a todos.